nação rubro-negra, o Flamengo treinou na tarde desta sexta-feira aqui no CT Jorge Lau, visando a partida com Fortaleza, que vai ser no próximo domingo, na capital cearense pela 32ª rodada do Campeonato Brasileiro. E antes da atividade, o meia Vitor Hugo falou sobre esse próximo adversário e comentou também a respeito dessas primeiras semanas de trabalho do técnico Tite. Confere aí! Acho que é uma oportunidade, né, para a gente, para todos nós, tá trabalhando com um treinador experiente que conquistou muitos títulos. E eu acho que o ambiente de trabalho está bom, a gente está conseguindo treinar bem, preparar bem para os jogos. E a expectativa é a gente conseguir seguir evoluindo, ganhando os jogos, fazendo os pontos, as pontuações e conseguir chegar aí no final do campeonato bem, quem sabe brigando aí pelo título. Lembrando que Flamengo e Fortaleza já se enfrentaram 16 vezes na história do Campeonato Brasileiro, com vantagem do Mengão, que venceu 9 vezes contra 5 vitórias do Fortaleza, além de 2 empates. Nos gols marcados, nova vantagem rubro-negra, 33-19. Nação, fim das atividades por aqui. Neste sábado, o Flamengo realiza pela manhã o último treino para o jogo de domingo e, em seguida, viaja para Fortaleza. Flá TV é mais Flamengo, para você!